nosso. Capturamos o objetivo! Bom trabalho! Bom trabalho! Tomamos o objetivo, Fox. Tá só nós, vem, Detuga. Tô entretido aqui nos índios. Isso tá correndo bem aqui. Achar mais madeira, meu. Onde é que é de madeira, meu? Se mexam! Os reforços estão... Subi uma árvore, já me parti todo. De verde. Do que tá fixe, pô. Agora temos objetivos protegidos. Tens é que procurar, tens que craftar agora. Madeira, preciso deixar as cenas para fazer um arco. E aí, isto aqui é manhoso. Pois é de noite, mano, vejo um piso. Agora estamos perdendo o objetivo easy. O que é que me faz falta aqui? Estou a ver. Tá boda louco. A cena do sigilo tá boda fixe. Eu tô sério, soro, fumei a pipa da paz, fiquei com uma moca. Foi a primeira coisa que eu experimentei no jogo, foi fumar o canhão. Foi, velho. Essas coletas, atenção, objetivo craft, basicamente é só craftar. Ah!
Mas mano, o shopping não disse que eu também estou a sonhar estou a fazer live. Conselho, que dê meia volta, soldado. Oh meu, se pá, o que é que faz falta aqui? Uma cena pelo menos. Uma afastar a boa de acampamento, né? Quando isso aqui vai já andar perdido. Já estás perdido, né? Eu vou botar até aqui. Normal. Ah, mas está aqui mais acampamentos. Vou jogar mais um bocadinho para me lembrar. Alerta! Pode estar isso. Vai ser bacana. Vou meter a linguagem espanhola. De madeira e 5 de linhaça. 6 de madeira, tem que achar madeira. Madeira está fixe o jogo. Madeira está aqui no chão. Isto não é madeira, isto é o que é que vocês. O objetivo forte agora é nosso. Está a trofiar com isto. Já tem madeira? Dois de madeira já tenho. Fixe. Tem madeira a estes pontos aqui. Muito bem, tomamos o objetivo de ali. Ainda posso comer? Negra, não sei o que. Atenção, o objetivo Charlie foi perdido. Vamos embora fora. Estamos a curar. Está com energia. Tem na Battlefield de... Dá para na Raze. Tomamos o objetivo Dark. Já desviamos boa do acampamento. Deixa eu ouvir, cara, assim. Meu, é um viado, cara. Se está-me a assustar, já que eu não pareço um urso, mano. Tinha ouvido um urso, maluco. Um urso desse. Que é para dar um. Quem vem matar este cara? Já tenho foto de linaza. O que é linaza? Posso
este. Este aqui também é outro poço. Libertar, não sei o que, não sei o que mais, onde é que isto está? Esta missão. Esta merda está marcada. Deixa-me com você. Deixa-me com você. O jogo é fixe, pá, mas é aqui um bocado confuso. Um bocado confuso enquanto não percebemos o que é que estás fazendo. Fazer vivac, tu gostas de ver o pobre. Fazer um vivac, pá. Quem é que é?
Estou vivo. Ser aqui na mãe, num sítio. Perceber esta merda. Fiquem alertas, o objetivo Charlie foi perdido. Boa, objetivo Eiffel tomado. Ah, tem que ir para ali, ó, que eu já vi. Onde é que está lá embaixo, está marcando. Do jogo. Estou a perceber como é que é, 600 e tal metros.
Tá. Eu tenho te alojado, mas tinha te alojado há bocado, mas igual como estou a jogar não estou a ouvir o live. Eu tenho que testar este jogo até em live, que eu estou curtindo este joguinho. Dá uma jogada durante a semana aí num jogo diferente. Ou estás assim, se curti mesmo muito, depois eu ponho a DLC e ponho tudo. Olha o Mike! Só agora é que eu vi. Precisamos capturar e manter o máximo de objetivos possível. Ok. Vivac no bosque de riso abandonado. Objetivo George, agora é nosso. Onde eu estou a ir, acho. Fazer um vivac é uma tenda. No bosque de riso abandonado. Como é que faz a pergunta da tenda, mano? Eliminamos nosso primeiro soldado inimigo. Objetivo toque.
Morre nenhum Endoa. Tem uma reunião com aquele índio. Opa, caralho. Estou cobrando o índio. Eu vou fazer esta merda para jogar até com os gajos. Oh, peraí. Um bicho a soprar. O filho da mãe morreu. Olha, quem é este? Já foi que eu sei. Chevalo. O cara veio todo com bala. Com setas deste. Então, acho que é o outro gajo todo. Chuta, eu acho que é o outro gajo todo. Está aqui outro gajo, não? Onde é que andam os meus índios? Já está feita. Tem três gajos que têm que ir até aqui hoje. Para não querer estar sempre a mexer. Estás bravo. Perdemos o objetivo, George.
Chapada. Não é comida, meu. Eu curti isto, é muito... É, está da DayZ. Luga. Isto é como DayZ. Basicamente, só que não tens é zumbis, tens gajos que ocuparam o terreno. Tu tens que... recuperar o teu terreno. Pronto. É um jogo de craftear e de... um jogo calminho. O índio fica bada louco. Esta merda, meu. É para montar aqui o acampamento. Sério? É um acampamento de índio. É. Eu tenho que fazer agora. Não tem nada marcado, não é isso? Tem que se achar marcar outra missão. Onde é que ela está? Pronto, lugar que é. Kill forte. Kill Fort Rapbay. Onde é que thank you.
agora é nossa. Metade do caminho. Estamos vencendo essa. Já o queimei, foda-se. Vamos em frente, vamos matar aqueles gajos. Quero votar setas, caralho.
faço agora. Só um minutinho da pista. Este é meu, não fala comigo. Nós temos de rebentar a casa destes gajos. Queres falar comigo ou não queres tu? Para tu. Sobrecarregado, tenho que fazer setas. Pô. Aviso, perdemos o objetivo Easy. Thank you.
E vou dar gás, estou fodido. Ei, onde eu me vi meter, maluco? Mas como assim? Ei, tem uma desculpa de mim. Ai, caralho. E é maluco? Fui fazer uma emboscada a uns gajos já à roda da estrada, rapaz, eram mais de 50, todos armados. Ai, é Jesus, estou fodido. Andaste outra vez? Andaste outra vez? Quanto que era assim? Não é assim. Pô, foda-se, maluco, meu. Ih, o arco ainda por cima partiu-se, já vou meter-me nos corpos. Já morri. Bom, vamos embora. Eu cheguei um bocadinho. Tive um bocadinho à palestra, vamos começar a pedir para o padrão. Este jogo está bacana. Este tinha tempo de me ajudar, graças. 194-0. Três índios. Vamos ver o que é. Shop, shop! Se vos mandar atacar alguma cena.